My heart's been ripped wide open. So many mixed emotions. O objetivo desta campanha passa por aproximar uma geração mais velha, que no nosso entender são os maiores, de uma geração mais nova. No momento que estamos de pandemia mundial, é uma geração que precisa de ser protegida. Mas ser protegida não quer dizer ficar isolada. Por isso, com esta campanha, o que nós queremos é, através do que são os meios digitais e as redes sociais hoje em dia, aproximar os maiores dos mais novos. E além de ser uma rede social, o TikTok, com grande crescimento, é uma rede social que permite a interação. É uma rede social que vive de gerar conteúdos, de gerar trends, é desde as danças, é desde os desafios. E o que nós queremos neste momento é que os nossos maiores e os maiores TikTokers portugueses, os nossos três embaixadores, o Bruno, a Constança e a Leonor, desafiem-se mutuamente para criar exatamente momentos de convívio, momentos de animação e momentos em que as gerações estejam mais próximas umas das outras usando o TikTok. Acho que a escolha do TikTok foi muito boa porque nós damos-nos super bem, conseguimos trabalhar super bem e acho que vamos conseguir trazer uma maior vantagem a esta campanha e nós gostamos mesmo do que fazemos, então acho que vai ser uma boa iniciativa. A mecânica nos desafios que nós vamos utilizar vai ser basicamente os desafios do TikTok. Vamos tentar unir os mais jovens com os maiores da nossa sociedade, tentar interligá-los nesta época do Covid. Durante esta campanha, o maior desafio penso que é o trazer as pessoas mais idosas para este mundo digital que está a crescer cada vez mais e demonstrar-lhes que também há espaço para eles neste mundo do TikTok e do Instagram e desse mundo digital, e acho que toda a gente se pode unir e divertir, apesar de estarmos distantes, um telemóvel pode nos juntar e que nos unamos aqui neste mundo digital. Durante a pandemia, por acaso, foi mais complicado estar com os meus avós. Por sorte, digamos assim, a minha avó já compreende um bocado destas tecnologias, já sabe fazer videochamadas e conseguimos comunicar apesar de estarmos longe. E foi graças a estas novas tecnologias custou menos, porque pudemos falar diariamente, comunicar e sentir aquela proximidade apesar de estarmos longe. Nesta situação complicada que estivemos. Muitas vezes os nossos avós contam-nos histórias, contam-nos experiências que depois nós lembramos e pronto, viveram também a nossa infância. Os meus avós estão-me sempre a contar histórias de quando eu era mais nova, portanto acabam por me dar alegria, relembrar bons momentos e também para mim é importante dar-lhes a eles. Eu valorizo muito a família, acho que a família é o mais importante que nós temos e os maiores precisam do nosso apoio, os maiores estão em casa, os maiores são um grupo de risco. E nós temos que lhes dar alegria e aproveitar com eles, porque afinal são pessoas maiores, são da nossa família, são importantes para nós e temos que valorizar.